Começou. Final da Raia da Capital, né? Chegou a hora da fogueira, é noite de São João. O céu fica todo iluminado, fica seu todo estrelado, pintadinho de balão. Pensando na cabana a noite inteira, também fica uma fogueira dentro do meu coração. Quando eu era pequeno, eu cortava papel fino pra fazer balão, e o balão ia subindo para o azul da imensidão. Chegou